Olá, o ministro da Defesa, Raul Jungmann, afirmou que o governo vai enviar nos próximos dias ao Congresso Nacional o projeto de lei para que recursos do pré-sal sejam usados pela empresa gerencial de projetos navais, a Engeprom. A intenção é financiar 4 navios de guerra para a Marinha garantir a segurança da costa brasileira. Em conversa com jornalistas após um evento promovido pela Força Aérea em São Paulo, o ministro também falou sobre a lei sancionada pelo presidente Michel Temer, que entrega à Justiça Militar o julgamento de crimes cometidos por militares em operações de combate à criminalidade. O que muda é a segurança jurídica dos militares em atividade militar. Apenas isso. No mais, não existe nenhuma mudança dentro daquilo que nós viemos fazendo. Nós fazemos apoio às polícias, elas lideram, nós atuamos por demanda, ou seja, é a segurança do Rio de Janeiro que nos demanda e nós atendemos. E esse atendimento não inclui combate direto ao crime organizado, até porque não é papel do Exército o combate ao crime organizado. Isso que cabe, sobretudo, são as polícias, que sobem nas comunidades com busca e apreensão judicialmente atribuída, com captura, que também a justiça determina. As Forças Armadas, lá no Rio de Janeiro, elas são auxiliares às polícias e à segurança do Rio de Janeiro. E sob esse aspecto, o PL 44, sancionado pelo presidente da República, não vai levar a nenhuma mudança. Ministro, o senhor falou ali de transferir recursos do pré-sal para a Engeprom. Isso já está definido? Qual é o volume? Qual é o montante que vai ser feito, que vai ser repassado? De fato, a Engeprom, por ser uma empresa pública não dependente do Tesouro, não fica dentro do chamado teto de gastos. Então, nós fizemos uma operação discutida com a Fazenda e com o Planejamento para que recursos do pré-sal capitalizassem a Engeprom e ela pudesse financiar o projeto de corvetas. São 4 corvetas que são importantíssimas para a defesa das costas do Brasil. Agora, o montante ainda não está definido. Vai ser enviado um projeto de lei nos próximos dias ao Congresso Nacional e aí então nós saberemos qual será esse montante. O pré-sal sai da educação e vai para a indústria de defesa? Eu não acho que ele saia, eu acho que há uma expansão propriamente dita. E isso significa. E outra coisa, são os royalties especificamente. Mas até onde eu entendo, não há uma retirada da educação. Há uma utilização a maior, ou seja, para especificamente a defesa. Mas isso eu posso lhe informar, eu diria, com precisão assim que levantar essa informação. Né? Após a confirmação do pedido de Portugal, como que andam as negociações com outros países que já haviam manifestado interesse? Tem vários outros países e a Embraer acredita ter uma carteira potencial de até 300 unidades. Agora, ela não revela, por uma questão de estratégia comercial, onde é que as coisas estão mais avançadas, porque tem competidores que vão lá, inclusive, tentar oferecer condições melhores. Mas nós sabemos que diversos outros países estão interessados. E eu digo mais a você, o KC-390 é um projeto tão bom que ele tende a deslocar os demais cargueiros táticos, tá certo? E ocupar um nicho, porque de fato ele é superior em termos de, digamos assim, estado da arte e das vantagens que ele apresenta. O A-29 Super Tucano, né? Após o convite da Força Aérea Americana para avaliação, tem a possibilidade de abertura desse mercado para esse caso? Você tem uma ideia, essa concorrência nos Estados Unidos, que envolve aproximadamente 300 aeronaves, é mais do que todos os demais pedidos mundo afora. Ele é importantíssimo. E o nosso Super Tucano está muito bem posicionado. Então nós torcemos para que a gente consiga ganhar essa concorrência, porque ela de fato levará a Embraer e o Super Tucano a um outro patamar. Isso, com essa discussão, né, de financiamento, com esse potencial, né, qual é a importância da gente discutir essas exportações e essas parcerias que estão sendo realizadas? A base industrial de defesa sozinha responde por quase 4% do nosso PIB, é 3,7%. Ela emprega 60 mil pessoas diretamente e 240 mil pessoas indiretamente. E eu diria, ela vive, sobrevive à base de inovação, porque essa é uma base com uma forte presença tecnológica. Representa empregos de salários mais altos, representa impostos e representa também soberania para o Brasil. Um país que não tem uma base industrial de defesa robusta, forte, diversificada, não tem capacidade de dizer não quando deve dizer não, tampouco de dizer sim quando deve dizer sim. Então, ela é importante porque ela é dual. O que você desenvolve, muitas vezes, para a área de defesa,
termina sendo utilizado pela indústria civil, é o caso, por exemplo, do celular, só para ficar nesse exemplo, e ela também representa empregos, representa impostos e representa soberania. Por isso, um encontro como esse é fundamental. Ministro, o que falar aí? Foi falar desse campo, dessa indústria. O que o senhor achou dos empreendedores lá de Guaianazes fabricando metralhadora no quintal? Eu acho que é totalmente fora da lei, é algo que não está previsto e eles devem ser punidos por isso, porque de fato toda essa indústria é muito regulamentada e muito fiscalizada pelo próprio Exército Brasileiro. É isso, cada Exército fiscalizado. Como é que é feita essa fiscalização? Essa fiscalização é feita pelo Departamento de Fiscalização de Produtos Controlados. E agora mesmo nós estamos lançando um novo decreto que atende pelo nome de R-105 e toda e qualquer empresa tem que ser fiscalizada. Como ela é fiscalizada? Ela é fiscalizada no processo formal de toda a documentação que tem que ser aprovada, todo produto tem que ter protótipo e depois a fiscalização presencial que é feita pelo próprio Exército, no comércio, na indústria, tá certo? E também colecionadores, clubes de tiro e assim por diante. O que acontece com fábricas clandestinas como essa de Guaianazes? Vão ser punidos pela lei, vão ser processados e vão ser punidos e os responsáveis possivelmente punidos também, e tanto civil como criminalmente, porque é crime e vão ter que pagar por isso. Ministro, na operação o senhor havia falado no mês passado que deveria vir um pacote social para que não fosse só uma solução militar no Rio de Janeiro. Como que está essa questão agora? O senhor acha que tem que ter essa abordagem? Até quando o senhor acha que vai ser necessário, Jair? Essa abordagem, ela é, eu diria assim, essencial. Faz parte do programa. Está atrasado por algumas dificuldades em termos orçamentários, mas deve sair. Espero que esse mês ainda venha a sair. Tem como coordenador o ministro Osmar Terra, do Desenvolvimento Social, e eu espero que a gente possa estar lançando nos próximos dias. Porque, de fato, essa é uma operação, respondendo já a sua segunda pergunta, que vai até o último dia de 2018, e o componente social, sobretudo para a juventude, essencialmente para a juventude, eu diria, ele é decisivo, tá certo? Para nós, para a ação que nós estamos fazendo no Rio de Janeiro. Okay? Você pode detalhar mais esse pacote? Ele vai trabalhar, entre outros, com a juventude. Ele vai expandir o PROFESP, que é o programa que nós temos desenvolvido nas unidades militares para jovens talentos em termos esportivos e, sobretudo, para iniciação em esportes. E lá eles recebem atendimento dentário, atendimento médico, aulas de civismo, de valores. Eles ficam conhecendo uma série de valores e de princípios que são importantes para aquela juventude, além de ter alimentação, além de ter assistência e também, evidentemente, praticar esportes e ser iniciados. E aqueles que têm mais talento são exatamente levados para o programa de alto rendimento, que deu ao Brasil 13 das suas 19 medalhas nas Olimpíadas que nós tivemos aqui no Rio de Janeiro. Okay? Um mês depois do início dos confrontos na Rocinha, como é que estão as trocas de informações? Até porque o Rodrigo Maia chegou a pedir a demissão do secretário de Segurança. Houve uma melhora entre a comunicação da esfera federal e estadual? Eu diria que está muito bem hoje. Nós tivemos, como vocês sabem, algumas dificuldades e conflitos. Afinal, você tem 10 organizações, polícias e militares participando de uma operação que às vezes envolve 10, 11 mil homens. Então é normal que surjam conflitos. Mas nós fizemos um ajuste digamos assim, de atitudes e de comportamentos e isso hoje se encontra superado. Em termos de Rocinha, quando nós lá chegamos, nós tínhamos uma guerra. É uma guerra promovida por um bandido a 5 mil quilômetros de distância e que levou àquela situação. Hoje não existe mais isso. Existe tiroteio? Bom, infelizmente, tiroteio na Rocinha faz parte, né, da história daquela comunidade. São 70 mil pessoas, 25 mil habitações. Mas a verdade é que aquela situação agravada do jeito que se encontrava, ela hoje não está valendo. E a partir da Rocinha, nós criamos uma força de ação rápida, que tem a capacidade de chegar à Rocinha em uma, duas horas, sendo um pedido feito pelo governo do Rio de Janeiro. Não só na Rocinha, mas nesse prazo de duas horas e pouco, em qualquer comunidade no Rio de Janeiro. Nós estamos prontos a atender quando se fizer necessário. Ok? E as ações surpresa que o Exército e a Polícia iam fazer no Rio de Janeiro? Elas continuam fazendo, são surpresa, por isso é que eu não anuncio. Mas nós já estamos na quinta ou na sexta atividade. E, de fato, nós não temos a pretensão de ficar fiscalizando ou patrulhando, como as pessoas pedem. Porque quando você fica patrulhando muito tempo, o crime tira férias. Ele sai, ele se retrai. Quando a gente sai, porque não pode ficar todo o tempo lá, eles voltam e voltam muitas vezes pior. Pessoal, muitíssimo obrigado. Pois não. A fábrica de caça sueca. Ah, sim. Algumas pessoas têm enxergado um pouco de desconfiança, principalmente das investigações recentes envolvendo o ex-presidente Lula. O senhor tem algum comentário?
O comentário que eu faço é o seguinte: se existiu alguma corrupção nesse processo, foi da porteira para fora. Ou seja, nunca dentro da aeronáutica, nunca dentro das Forças Armadas. Não existe nenhum indicativo de qualquer corrupção para dentro das Forças Armadas. Agora, se existiram corrupções fora delas, aí eu não posso responder por isso. Mas se existiu, espero que os responsáveis sejam punidos, na forma da lei.